Y una disputa. Olha lá, ele derrubou um helicóptero, mano. E ela derrubou outro. Você viu? E aí, Val? O drone está ativo. Tem mais um. Bem aqui ali. Que é a casa do buchon, né? Temos um. Alvo eliminado. Vou dar um apoio aéreo pra ele lá. Cadê? Eu vou te dar um apoio pelo ar. Ah lá, tem uns caras do Santa Blanca ali embaixo. Se a gente estava procurando a maior casa da cidade, acho que encontramos. Vamos dar um oi. Ele se foi. Não se mueva. Ponga as mãos onde pueda verlas. Cara que controla o Rocco. Sabemos que ele mora aqui. Antônio? Eu não sei onde ele está. Mentira. Você é a esposa dele. Sim, mas ele não me conta nada. Ele quase não vem pra casa. Antônio está... está doente. Doente? Pinche puto louco. Ele pegou as mulheres da vila. Todas elas. Não sei o que ele está fazendo com elas. Onde ele está agora? Se eu te contar, o que você vai fazer? Nada ruim. Juro. Só queremos dar a ele a ajuda que ele precisa. Ele não fica muito em um lugar. Sempre se muda. Posso te dar a agenda dele? Alvo número 5. Quem matou? De boa. Boa. Nossa estratégia é massa. Fica dois em cima e dois embaixo. Ô, mano, eu nem li a missão, vai. Eu pedi um veículo para o Camp Katari. Lembre-se, não sejam vistos, não sejam ouvidos e não deixem cadáveres.
suficiente de abastecimento. O nome dele é Antônio. Parece que ele tem um probleminha com cocaína. O problema dele é que ele usa demais. Mas deixe ele saber que vamos ajudar nisso. Você mesma pode dizer quando a gente o trouxer. Boma enviou o arquivo do Antônio. Se desligar essas antenas do cartel, fudemos o sistema de comunicação deles. Achamos o cara. Puta que pariu! É melhor nós chegar, tipo assim, de tocaia, não? Morou. Lembre-se, não sejam vistos, não sejam ouvidos e não deixem cadáveres.